pague boletos, recarregue seu celular, faça transferências bancárias e muito mais utilizando Bitcoin e criptomoedas com a K-Money. Fala galera, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E a Microsoft Security Intelligence avisou aos proprietários de criptomoedas que também são usuários do Windows que os seus fundos em carteiras de cripto podem estar em perigo por causa de um novo malware. Olha só, esse malware é chamado Anubis. quem conhece a história da Atlas Quantum aí sabe que irônico é esse nome, mas tudo bem. Então ele parece usar um código bifurcado do lock. Ele rouba credenciais de carteiras de criptomoedas, detalhes de cartão de crédito e outras informações valiosas desses usuários de Windows. Bom, então o que a Microsoft enfatizou é que esse malware ele parece ser controlável, afirmando que ele só foi implantado no que parece ser limitado campanhas iniciais que até agora usaram apenas um punhado de URLs de download conhecidos e servidores C2. Certos sites então enganam as pessoas para fazer o download do Anubis, então o malware rouba as informações e envia para os servidores de comando e controle por meio de um comando HTTP POST. Bom, a Microsoft diz que vai continuar monitorando a ameaça e os especialistas em segurança da equipe eles sugeriram que a maneira de evitar o download é não clicar em nenhum e-mail suspeito, nada e tal, coisa assim que quem já mexe um pouquinho com internet e tal, eu acredito que seja o mínimo que a pessoa ela tem que saber, e quem trabalha na área corporativa é a coisa mais óbvia do mundo. A própria Sony teve uma perda aí de 2 anos por conta de um funcionário, uma vez que clicou em um link externo, aquilo instalou um software malicioso ali e simplesmente milhares de informações sobre a empresa foram vazadas, inclusive até filme inteiro que estava para sair no cinema na época foi vazado. Enfim, foi assim, toda essa porcaria aconteceu por conta de um link que chegou por e-mail. Bom, e na real, essa história de você clicar no link e tudo mais, baixar um vírus pro seu computador, isso é uma coisa assim, tão banal, que quando a gente fala a respeito, parece assim, nossa, que esse cara aí tá contando piada repetida. Mas pessoal, pensa só, se a Microsoft se deu ao trabalho de fazer uma publicação oficial a respeito do fato ocorrido, sendo que ela deve identificar centenas de milhares de ameaças sempre, né, e não notifica todas, por que que ela selecionou uma igual a essa? Então é porque de fato algo bem grande está acontecendo, uma quantidade bem alta de pessoas de alguma maneira está sendo afetada. E mesmo se de repente você não tem muitas criptomoedas guardadas, ainda assim o que é pouco hoje pode significar muito amanhã, então tem que ficar bem esperto. Se você tem condição de comprar uma carteira de criptomoedas para armazenar e as suas chaves privadas, faça isso o mais rápido possível, tá? Aqui no Brasil quem vende é o pessoal da CryptoBR, tá? Mas isso aqui não é publicidade, não tô pondo o link deles, eles também não me pagaram para falar sobre isso, mas é interessante, tá? Se você tiver essa possibilidade, guardar suas chaves privadas dentro de um acesso físico é a melhor opção possível. Então, muito obrigado por ter assistido e até mais.